deixa eu te perguntar, ô novinha, Deixa eu te perguntar. tomou seu remédio pra não engravidar? Seu remédio pra não engravidar? Já tomou seu remédio pra não engravidar? Pergunta ela aí, pergunta ela. Já tomou seu remédio pra não engravidar? Seu remédio pra não engravidar? Se tu já tomou, então começa. Vai se chapar aí, filha da puta, que eu quero descer. Por que, mano? Olha, você não quer se esperar essa liberdade, porra. Por que esse estresse? Desce a caceta, eu quero descer. Eu não sou obrigado, não. Essa é esfuelagem não, porra. Vai, filha da puta. Calma, manhã. Calma aí uma porra. Tu vai comprar o feijão? Vou comprar uma caceta. Vai essa porra descer. Já tá ouvindo essa esfuelagem, Quer porra. contratar? Liga pra Pereira, tá? A Zico Produções, Que é? sabe como é, né? Vê nas blogueiras.